Estamos de volta, sejam muito bem-vindos. Quarta parte de Little Miss Fortune. Não sei se é a última, eu acho que deve faltar aí uma horinha e meia de jogo. Então talvez seja a última parte, mas talvez não. Enfim, tô aqui no menu de novo porque mudou a foto. Eu queria mostrar. Vamos continuar aqui. No último vídeo, cara, eu tava fugindo com a raposa. Porque eu confio muito mais nessa raposa do que no narrador. Não sei, esse narrador é meio suspeito, mano. Ele tá me deixando acreditar que ele é So it esquisito. was Benjamin placing these, but Benjamin seems so nice. É Maybe he verdade. put them for that monster. Ah, e o narrador falou que é o monstro no final, né? Eu não lembro direito o que ele falou. Mas ele falou com uma voz esquisita. Kind of fish balls? This is like sushi balls. Eca? Nossa, eu não comeria isso nunca. Deve dar uma dor de barriga. Que é isso? Huh, it's locked. Puta merda. Ai, tem uma chave aqui. A picture of a key. Não é uma Interesting. foto, é uma chave de verdade. O Benjamin é muito My inteligente. ninja senses are telling me to climb up Ai, on this não. Não usa esse tree. sentido ninja, não. Pelo amor de Deus. Ele não é muito confiável. Abre. A real ninja lady always touches everything. Boa, boa. A secret button. Oh, aperta. Ó, não tem outra opção. Aperta. Ah, meu Alright Deus. Será que then. não era pra apertar? And push the button. Vou de casa. Ah, meu Deus. Ou vai abrir ou vai explodir. Tá, abriu. Cara, mas qual que é o sentido de você ter uma puta de uma porta reforçada e você abrir ela com um botão? Ligado? Não faz sentido pra mim. Time to find Bendy. Tá que pariu, mano. Oh, Moral. that was unfortunate. I hope Tem things três coisas que você get pode better contar: quantas when vezes I eu got the caio, eternal quantas vezes eu happiness. tropeço e quantas vezes eu vomito nesse Okay, jogo. Miss Fortune. Let's finish this. Ai, levanta, pelo amor de Deus! Get up, Miss Fortune. You are stronger than you think. Vai, Miss Fortune, você é You've been forte! knocked down before. Que isso, Rocky? Did Cara, tem you que apertar let that rápido! stop you? Não! A vida vai te bater, mas você tem que Get levantar! up, Miss Fortune. A vida é Work for feita de you. caídas e subidas! Não deixe de deixar pra baixo, Miss Fortune! Because. Eu não lembro como que é o Rocky falando. Because. Por quê? You are the little lady, Miss Fortune. A estadinha dela. Tá, deixa eu passar pela porta. Mano, o jogo tá muito bom. Eu não sei. Esse sotaque dela Okay, me quebra, I'm mano. out again. Anyone here? Bungie? Benji? Mr. Voice? I guess I'm alone. Cadê a raposa, mano? Ela me abandonou? Deixa eu falar com o Alce, o Oh, servo. a baby deer. Ai, um So viadinho. sweet. Olha. Dream come true. Ai, que bonitinha. I'm petting the baby deer. Ah, que bonitinha. Ela não conseguiu fazer carinho nos bichos, né? Eles sempre morriam. Is that Benjamin's bag? Benjamin? Are you around? He must be in trouble. Ai, meu Deus. I'm very disappointed in you, Miss Fortune. Ah, there you are. Hey, have you seen Benjamin? I think he's in trouble. Didn't you hear what I just said? I'm very disappointed in you. Foda-se. Mr. Voice, please stop playing games. You have lied to me all the time, and that's very sucky. I trusted you. What are you talking about? Benjamin made it really clear with a picture he showed me. You're the one taking the children, and I'm not the hero of this game, right? I guess the eternal happiness was all a lie. Stop this nonsense. We have to keep playing my game. You can't make me. Yes, I can. Stop that! Then play with me. You need to find your eternal happiness. Ele me I'll give you empurrou, esse clues. It's merda. at home, waiting for you. I'm sick of that eternal happiness. I don't want it anymore. You can't say that. That would break the rules. You heard me. I don't want the eternal happiness anymore. I won't tolerate this behavior. I'll be waiting for you at home. Now, tell me where Benjamin is. What did you do to him? Ah, Freaking monster. meu Deus do céu. Que é isso? Joga glitter.
Consertei a mochila dele. Let's see what's inside. Maybe a clue where to find Benjamin. Oh, meu Deus, tô com medo que eu vou encontrar nessa mochila. Ah, uma boneca. No final da estrada você perceberá que já assinou o contrato. At the end of the road, you will realize you already signed the deal. Que contrato? É. Tá, tem um mapa aparentemente. UST para os estudantes do Centro de Protetores da Universidade de Tecnologia de Chafchafchafchá. De guia de três passos. Três passos para exterminar parasitas do além. Introdução. Como a ultra-realidade se forma segundo o conceito de tempo, novos reinos fora do CREE, cinco reinos da existência essencial instituídos apareceram. Após a ultra-guerra, milhares de seres foram descobertos como sendo subproduto da guerra. Eles criaram para si um novo reino. Nós nos referimos a isso como o além. Então tinha os cinco reinos no Frambow, eu lembro disso. Então depois da ultra-guerra, que sei lá que porra é essa, os seres, alguns seres subprodutos dela criaram além, é isso? Ai meu Deus do céu, é muito grande. Ai, quantas páginas tem isso? O além é, em termos simples, um lugar de absurdo extremo sem a presença das leis lógicas da física. Não podemos deixar tais criaturas entrarem no CREE no momento, porque o fundamento da nossa realidade é baseado nos valores energéticos e éticos da ultra-realidade, antes da ultra-guerra. O além ainda é um reino desconhecido. Ainda não encontramos as peças para nos conectar com eles de forma lógica. Os poucos padrões que reconhecemos são os comportamentos de alguns visitantes, também conhecidos como parasitas. Geralmente, eles entram na terceira realidade, conhecida como Pandora, e busca carne fresca para enganar até o além. Terceira realidade é a nossa, se eu não me engano. E é por isso que precisamos dos protetores. Os protetores são os únicos capazes de ver o desequilíbrio entre as realidades e usar as ferramentas disponíveis dentro da outra realidade. Os protetores vão ajudar as vítimas a guiá-las para Strashvjava. A orientação fornecida nesse livro deve ser feita com muita responsabilidade. Nunca pule nenhum passo. Para cada vítima que o protetor devolver para Strashvjava, o protetor será premiado com novos níveis, ferramentas e mais instruções para seguir. Puta que pariu, tem página pra cacete. Primeiro passo, o protetor deve localizar as vítimas e o parasita. Caso do parasita do protetor. 0101222 Morgo. Parasita Morgo. Avaliar se a vítima precisa de ajuda. Se sim, ir para o segundo passo. Lista de verificação para identificar se a pessoa precisa de assistência. 1. A vítima parece se esquecer da sua identidade. Puta, não sei. A vítima já está morta, mas não percebe. Ah, eu já tô morta? A vítima acredita que as ilusões do além são reais. 4. A vítima sente compaixão pelo parasita. Calma, eu sinto compaixão pela raposa. Ah, a raposa é um parasita? Não, mas isso tá na bolsa dele. Não faz sentido. Diz para verificação para identificar um parasita morgo. Muda a realidade em algo absurdo. O parasita parece amigável, mas atrai a vítima a participar de jogos perigosos. Caralho, é o narrador! 3. Ele muda sua forma para uma criatura antropomórfica. 4. Ele aprende rapidamente sobre o ambiente. O idioma e a cultura não são problemas para esse parasita. 5. Um bando grande de pássaros negros aparecerá perto do parasita. Esses pássaros têm os olhos de morgo e dão a ele uma visão geral da sua área de jogo. Segundo passo, utilize o ambiente para ajudar a vítima a tomar conhecimento do parasita. O protetor pode, por exemplo, escrever e desenhar mensagens simples em locais públicos para chamar atenção. É terminamente proibido ter contato direto com as vítimas. Isso pode deixar a vítima com traumas irreversíveis em sua mente. Se o parasita matar a vítima, você vai precisar ir para o terceiro passo imediatamente. Terceiro passo, prepare-se com o contato direto com... Calma, então eu já morri? É por isso que o Benjamin não quer falar comigo. Ele não quer ter contato. É isso? Ai, uma fotinha dele, bebê. Is that Benjamin also baby? Ai, que bonitinho. So cute. Tá, vi tudo? Vou continuar, então. Ah, então o Benjamin é um protetor. E eu tô morta. E o narrador é um morgo. Que tá me atraindo pra jogos. Ué. Acontecendo? Ué, onde é que você tava, muito louco? Ai, meu Deus, eu tô voltando pra casa. I guess I'll take the train back home. Não, o Morgo falou que ia estar lá. Puta, que ideia de bosta. Pô, essa raposa também não facilita, né, mano?
a fotinha Now dele. when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about. É verdade. He knew all along. Such a foxy boy. Such a foxy boy. Deixa eu sentar no banco e esperar o trem. Que horas são? Meia-noite e 23. Waiting for a little while. O frambor era meia-noite e 40 que acontecia algo, não? Ok. I'm gonna talk to myself. Boa, eu também falo comigo mesmo. Ah. So, Miss Fortune, how have you been? Okay, I have this, like, weird day. I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin. And then I went to the zoo and everything was everywhere. And then I realized Mr. Voice had lied to me a lot. É verdade. And he took Benjamin. And now I'm alone. I don't like being alone. Wow, sounds like you had one hell of a day, Miss Fortune. Sim, foi horrível. The queen is here. Eu matei um cachorro. Cat, Miss Fortune. Talk to you later. You go, girl. Ai, meu Deus do céu. Tá, peguei o trem. Oh, Hiro, meu amigo japonês. Ai, meu Deus. Ah, Shunkirocorosaurus. Deixa eu pintar o Shunkirocorosaurus. Como que eu pinto? Ah, vou pintar ele. Por que que eu faria isso? Olha, ó. Olha que bonito que tá ficando. Engraçado que eu só tenho o giz verde. Igual no Frambou. Ele pinta de várias cores. Eu vou fazer um R. De Rafa. Olha lá que bonito. Eu gostei. Eu vou pintar esse desenho todo, foda-se. Eu vou ganhar uma conquista, tenho certeza. Aí, vai pintando, vai pintando. Pinta a nuvem. Olha que bonito tá ficando. Nossa. Será que eu consigo participar de um concurso? Porque tá ficando muito bonito. Puta merda, mano. Vai demorar muito isso aqui. Tá aqui, pariu. Vai pintando, dinossauro. Aí, olha. Nossa, Samuel, pinta muito bem. Aí, pinta os espinhos dele, pinta as nuvens. Vou pintar as nuvens primeiro. Eu não preciso mais pintar elas, né? Aí, pronto. A parte de cima toda pintada. Pinta os espinhos do dinossauro. Aí, dinossauro, foda-se. Pintado. Aí, calma que eu pintei tudo. Aí, tem que ficar bem bonito, né? Tô com pressa, não, tô bem. Aí, pinta a bunda dele agora. Pinta a pedra. Aí, eu tenho que por partes, né? Foco, tem que por focos. Eu foco agora se pintar essa pedra 100%. Primeiro essa planta. Já saiu do foco, né? Enfim. Aí, pintei a pedra. Aí, você não é uma pista de jogo muito triste. Esse desenho é bem grande. E eu sei que eu tô fazendo isso, na verdade. Eu já adiantei isso aqui há muito tempo. Você uma voz bem fininha. Ou não. Eu provavelmente não deixava a voz fina. Editor, tá ligado? Eu provavelmente minha voz tá normal, mas bem rápida. Não sei se vocês entendem o que eu tô falando. Abre, joga, blá, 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 blá. Mas eu provavelmente não entendo nada, porque eu não fui nada no sentido. Aí pinta a unha dele. Aí pinta a grama. Tem que pintar as pedras embaixo? Ah, tem. Não, calma, deixa eu pintar. Aí pinta aqui. Tá ficando bonito o desenho. Tá melhor que o desenho que eu faço na real já. É muito difícil, porque são bem horríveis. Aí. Agora eu vou pintar ele. Pintei. Olha lá que bonito que ficou. Eu gostei. Cadê minha conquista? Eu vou pro lado. Aí. Mentira que são dois. Ah, cara, eu vou pintar. Eu sou louco pra cabeça. Não tem por que eu tá pintando isso, tá ligado? Aí, pinta. Vou começar primeiro pelo chão. Aí, ó que... Nossa, que dinossauro bonito. Ele é vermelho. Ah, nossa, bonitão esse aqui. Aí, pinta ali. Aí, dinossauro, foda-se. Como que é o nome disso aqui? Styracosaurus. Ah, bonito o nome. Cara, eu podia pintar um Velociraptor, né? Ele é bem menor, ia ser bem mais rápido. Se parar pra pensar, por que que só tem dinossauro grande? Minha mão tá doendo já, mano. Dá pra fazer isso com o mouse? E ainda dá pra fazer com o mouse. Eu não acredito. Não acredito que eu não pensei em fazer com o mouse. É bem mais rápido. Eu tava sofrendo à toa, basicamente. Aí, tô pintando bem bonito. Olha! Nossa, com o mouse é gameplay, mano. Na moral. Olha isso. Aí, deu uma borrada. Tomara que o professor não veja. Aí, tome. Pinta tudo. Nossa, na moral. Eu pinto muito bem agora com o mouse. Nossa. Olha. Oh, a gameplay avançou demais, mano. Ó. Oh. Nossa, na moral. Tá tudo pintado? Deu uma pintada boa. Eu dei uma boa pintada. Ninguém pode dizer que eu não pintei bem. Próximo.
Relaxa, gente, vai ser rápido. Eu não vou nem adiantar mais, eu acho. E agora que eu descobri o segredo da felicidade, olha isso aqui. Bom, não há mais competição. Tá ligado? Eu sou quase uma IA de desenho já. Ih! Ela não deixa eu pintar mais! Eu tava me divertindo, não vou mentir. Depois que eu descobri... Ai, meu Deus do céu. Olha o Hiro, é o maior estilo, mano. O Hiro usa um All-Star. I had a big fight with the silly voice in my head. I get the feeling that Mr. Voice is not who he says he is. Have you ever heard voices in your head? Se ele começar a falar japonês. I know Hiro. What does it mean? Master, leave Hiro alone. Tasukete! Ajuda o Hiro! Pega o pé dele! Hiro! Era um link que tava escrito na parede, mano, no vidro. Eu achei que ia ficar lá. Tava escrito consequências. Consequências e alguma coisa, mano. Cara, será que o Hiro foi pego pelo morgo? Ah, não. Não acredito que o Hiro tá morto. Ele é meu amigo japonês preferido. Acho que ele tá morto. Now I have to walk all the way back home alone. Ai. This is the last time I follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. Chuta a garrafa. Boa. Vai chutando. Chuta de novo. Deixa eu ver isso aqui. Benjamin was warning me all the time, but I couldn't see it. I wanted that eternal happiness so bad. Esconda sua criança. That's what I am. Ai, não é, você não é boba. Dá pra ver tudo de novo? É verdade. I'm gonna tell mommy about it. Tomara que ela se importe. Se ela não se importar, eu juro que eu vou dar uns tabef nessa mãe. Calma, eu quero levar a latinha comigo. Por que você chutou pra trás? Olha, ganhou uma conquista. Ah, olha, rapaziada. Só metendo uma festinha. Excuse me. Ai, meu Deus. Well, foi assaltado. Caralho, mete o pé que foi perigoso, o que você disse? Deus amado, ainda bem que eles não se importaram. Olha os pássaros. Olha os pássaros do morgo. Sai passar. Xô, xô, xô. Xô. Boa, expulsa eles. Where's the car? Is daddy gone again? Ai, foi comprar cigarro. Deus amado. Dá pra jogar glitter? Ah, dá. Glitter na porta. Ah, não acontece nada. Red lights, I like them. Ai, eu não acho muito da hora não, pela verdade. Nossa, minha casa nunca esteve tão limpa. Hello? Vou de casa. Mamãe, eu fui no parque. Barulho. Tô ouvindo nada. Agora eu tô ouvindo. Barulho de lata. Acende a luz. Ah, tá acesa já. Hello? Mami? Benji? What happened here? Congratulations, you reached the end of my game. Leave me alone. I'm looking for Mommy and Benjamin. There's no eternal happiness for you. I don't even care anymore. Of course you care. You know your mommy needs it. It's your responsibility. Yes, I guess you're right. Good, good. Ready for a new game? If I play alone, would you give me back Benjamin? I guess I will, but only if you truly commit to the game. Okay. Splendid. You will love my new game. Meu Deus do céu, eu não quero me comprometer a nada. Ah, aqui é o começo do jogo. This is Miss Fortune. She's a wonderful child. Calma, eu comecei! Wonderful family. A little sparkle for you, and a little sparkle for you. Wait a minute. Didn't I do this already? Já? What?
No, you're not doing this correctly. Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way. Wait, stop talking, please. Are we going to play another game, or is this like what? I don't understand. If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. And then you say deal, and I say yes. Stop ruining this! Eternal happiness? No deal! Wonderful, fantastic. Ready to... Wait, what? No deal. No. How about this? What if the fox was waiting for you in the hallway? If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along. Sure, sure. I promise you know the way. Do you know the way? Desculpa. Dá pra mexer alguma coisa aqui? Nova? If Mr. Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here. Ah, dá pra interagir com as coisas de novo. Mudou. Mexe no rádio. Huh, is this a new dance song? Sim, pro TikTok. Ah, aqui dá pra mexer aqui de novo. Na minha calcinha. I have a little hunch that Mr. Voice is the monster in my closet. Oh! Meter, não dá, meter o pé da minha, do meu quarto. Não dá pra fazer mais nada. Eu não confio no Sr. Voice. Já disse isso, eu acho. Segura o shift pra correr. Oh! Pega! Segura! Oh, não. Not again. You promised he wouldn't be like last time. That was a beautiful example of cause and effect. Já disse isso, muito louco. You lied to me. I don't want to play this game anymore. Fine. Let me come up with a new game to play. LOL. Ai, não. Vira morte. New game. Knock, knock. Who's there? No, I don't want to play with you anymore. Knock, knock. Filha da puta. Who's there? You're scaring me, stop it! Leave me alone! Ah, meu Deus do céu! Eu não quero atender a porta, eu vou atender essa! What happened here? My secret spot, he won't find me in there! Dá pra atender a porta? Eu não tentei, eu me escondi! Cara, a voz dele não me dá medo, mas agora eu tô ficando um pouco! Open this door right now. Eu comi pedrinha. We have a new game to play. No, I told you already. I don't want to play with you anymore. Ah, Stanley, teach me how to be brave. Meu Deus. So now we're playing hide and seek. Sim. I love that game. Joga pedra nele. Leave me alone. All right. Just so you know. My game is the only thing keeping you alive. Então eu tô viva! More of your life? Ou não? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it. Will you please stop talking about that fox? He's been trying to take you away from me all the time, and he's ugly. Não são feios! You don't talk like that about my Benjamin. You know what? I'm done with you. I want you to leave. Right now. You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me, Miss Fortune. This is only the beginning. Começa não, começo. Tá escrito errado, eu acho. You child. Ele é um morgo mesmo. Toy for my collection. Your mind to play with for eternity. I'm sick of you being a bully. You'll see, Benjamin will come back and save me. No, we made a deal. You crossed Zemos. The path, and now you're mine. Leave me alone. Benjamin. Oh yeah, I didn't mean that. How did you get here? There's nothing you can do. She belongs to me. Wingardium Leviosa! Joga nele! Ripto Sempra! Ai, Jesus amado, ele tem um símbolo.
Mas eu tenho um cajado, seu merda. Eu não, né? O Benjamin. Não. Não. Caralho, tô tocando um rockão, mano. Só porque eu falei, parou. Alô? Beware. Ah, era o Morgo. Nem lembrava desse desenho. Alô? Benjamin me salvou? Is everything back to normal now? Benjamin, save me. Tá, ela me respondeu. Benji, are you around? Ah, boneca. Ah, dá pra mexer nas coisas de novo? I guess I have to rebuild this. I'll make some improvements. But first, I want to find Benjamin. Calma, o que mais eu consigo interagir? Benjamin, did you go outside? Ah, e a boneca? Peguei 69 boneca. Morgo está vindo. Abra os olhos. Ele é a voz na sua cabeça que está deixando louca. Well, now I know what to call Mr. Voice. Tem mais alguma coisa? Não. Benjamin, where are you? Não vou derrubar o vaso. Já tá quebrado. Conserta o vaso. Podia ser um vídeo de Little Miss Fortune se eu vomitar ou cair. Benji? No momento eu chego lá e vomitar agora. O efeito! É uma conquista. De não ter consertado o vaso, provavelmente. Vou de casa. Essa sopinha que minha mãe tá cozinhando pra mim. Que delícia. E esse charutão? Esse Marlboro Red. Nossa, mano, tem 63 cigarros ali naquele prato. Tomara que minha mãe fume os cigarros e não coma eles. Eu não vi as horas, tinha um relógio ali. Benjamin? Essa mangueirola. Ah, não dá pra ir pra lá. Ah, minha mãe. Falando com o senhor polícia. Mami, don't ignore me. Are you angry because I couldn't get the happiness for you? What's happening? Mami? This must be a bad dream. Ai, eu tô chorandinho, cara. Minha mãe tá falando com o policial. Oh, eu morri! Atropelada! Oh, meu glitter! Is that... Puta que pariu! Oh, no. What have I done? Eu fui atropelada! Dá pra jogar glitter no meu corpo? Olha o Benjamin! Oh, Benji, you're back! I thought I lost you too. What's this? What's happening? We need to go? Alright. Ai, eu vou jogar glitter no meu corpo. Joga glitter! Eu tô Martinha da Silva. Benji, wait. Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it. But I have to talk with my mommy first. Porque eu tô morta. Eu não consigo. Ai, dá pra falar com a minha mãe. Mommy, I'm going to go somewhere else. With Benji, okay? He's the fox that I like. I'm a little lady, you know? That's what I am. Ah, ela é muito bonitinha, cara. Eu tô triste. I was your little misfortune for a while. But you need to find your own happiness now. I love you forever. Ah, na moral, não sei bem jogar esse triste, cara. Eu tava mó feliz. Portal da outra realidade. Ele abriu isso no filminho do começo. Ah,
Caralho, cara, vou tomar no cu. Sabia que ia ser triste. Quer dizer, o jogo inteiro é triste, né? Mas ele é tão triste que é um jeito cômico de contar a tristeza da Miss Fortune. Aí era engraçadinho. Benjamin, where are we going? Mano, se essa raposa for do mal, ele tá passando as mentiras pra mim, eu vou ficar muito puto, na moral. Não consigo ter um momento de paz nesse jogo. Essa raposa é do mal, eu tenho certeza. Meu cachorrinho! Papi, I'm so happy to see you again. Carinha Wait dele. Me, papi. Ah, eu vou pisar no cocô e vomitar de novo. Oh. Oh. As pinhas do frambo! Eu matei elas? Não. Acho que no frambo eu não mato elas, né? Eu só desmaio. O pai delas. Eu roubo a comida delas. Oh. Como que é o nome desse bicho? Não sei o que é carniceiro. Mano, a carinha desse cachorro, mano. Vai tomar no cu. É um poodle. Oh. Eu matei esse bichinho. Esse eu lembro. Cortei ele no meio. Eu tô no mundo dos mortos? Olha os bichos que eu também não lembro o nome. Claramente eu tô em outra realidade. Eu tô na segunda? Ai, meu Deus do céu. O Edward! Cadê o Epaminondas? Não lembro o nome dele. Palontras. Cadê o Palontras? Oh, this place is really cold. Ai, faz carinho no cachorro. Ai, que bonitinho. De novo. Ele latiu pra mim. Que é isso? Um sino. Uma foice. Foi de casa? É isso? Puta que pariu, tinha que acender todas? Puta, ficou faltando algumas, hein, eu diria. Puta que pariu. Ah, a boneca. E agora todos os desastres parecem desaparecer. Você o derrota dentro do nevoeiro. All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog. You defeat him. Você o derrotará, na verdade. Eu li no o tempo errado. Mr. Voice game is over now. Ah, cara, eu tinha que acender todas as geminhas? Alô? Quem entra? Eu acho que a porta, menina. Ah, tá. Who are you? I'm a little lady. Miss Fortune. That's who I am. Lady Misfortune? Yes, you could say that. Good. Step inside. We were expecting you. Alô? Ah, tá. Tem que interagir no lugar certo, mano. Isso pra mim não faz muito sentido. Ampulheta! What is this place? Da merda, então eu morri mesmo. Caralho, cara. Nossa, que joguinho bom, mano. No fim eu morri mesmo. Mas pelo menos eu não participei do jogo daquele bicho esquisito. Ou participei. Na verdade eu participei, né? Mas a raposa me salvou, o Benjamin. E agora no final eu morri. Eu já tava morta, né? Na verdade. Mas ele tava com a minha alma. Fazendo participar dos jogos dele. Caralho, mano, que joguinho. Cara, não sei se eu entendi. O que eu entendi foi isso, pelo menos. Tá ligado? Nossa, meu joguinho é muito bom, mano. Tudo, ele é um engraçado. Mesmo ele sendo, né? Tragédia atrás de tragédia, ele é muito bom, cara. Gostei muito. Yikes Forever. Acho que é o personagem, mano. A Miss Fortune é muito. Ela é muito carismática, cara. Não tem como. Você se apega a ela, não tem como. Bom, eu consegui matar um cachorro. Eu não sei se dava pra salvar o cachorro, na verdade. Mas acho que foi só ele que eu matei, né? O peixe eu não matei. Não encontrei o Kraken. Não sei se dava pra encontrar o Kraken ou não.
Sei, acho que cada ação que eu tinha ia acontecer alguma coisa conforme eu fosse jogando, né? Mas pelo menos o peixe eu deixei vivo. Eu imagino que dava pra matar aquele peixinho. O resto eu não lembro. Mas enfim, eu vou deixar passando os créditos. Esse foi o Little Miss Fortune, espero que vocês tenham gostado. Eu gostei de verdade muito. Ainda mais que ele é curtinho, né? Framboa é um pouquinho mais longo. Tem quase o triplo de Little Miss Fortune. E aí chegava numa parte que eu já tava cansado de jogar, não vou mentir. Acho que esse tempinho de jogo, assim, umas 3, 4 horinhas, cara, foi perfeito. Inclusive, se eu quiser rejogar, não demora tanto, né? Se eu quiser acender todos os bagulhos da árvore, eu imagino que faça outro final. Eu não sei quantos finais tem, mas enfim. Esse foi Little Miss Fortune, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Falou!